um remake de Desejo de Matar, lançado em 1974, foi anunciado pela primeira vez em 2006, com Sylvester Stallone definido para dirigir e estrelar o filme antes de desistir. O roteirista Joey Carnahan foi anunciado para escrever e dirigir o filme em 2012, mas depois desistiu também, embora tenha recebido crédito de roteiro exclusivo, apesar do seu roteiro ter sido reescrito várias vezes desde então. Eli Roth ingressou como diretor do filme em 2016, com as filmagens ocorrendo em Chicago naquele mesmo ano com o diretor de fotografia Roger Stoffers. Mark Goldblatt atuou como editor do filme na pós-produção, enquanto a trilha sonora foi composta por Ludwig Göransson. Dead Wish, ou Desejo de Matar, foi lançado na América do Norte pela Metro-Goldwyn-Mayer e internacionalmente pela Annapurna International em 2 de março de 2018 e teve um desempenho inferior nas bilheterias, arrecadando apenas $49.600.000 em todo o mundo e foi gasto um orçamento de $30 milhões para produzir o filme. O filme recebeu críticas geralmente negativas dos críticos, muitos criticando sua representação da violência armada em comparação com os recentes tiroteios em massa, alegando que o filme espalha mensagens de direita e pró-armas, com o diretor do filme, Eli Roth, negando estas declarações. Publicado em 1972, o livro Dead Wish, escrito por Brian Garfield, não demorou muito tempo para chamar a atenção do público e dos produtores de cinema, especialmente porque apresentava um cenário familiar sob um aspecto caótico da perda e dano, e um homem que passou a vida subtentando um certo ideal político e social, mas que se vê diante de todas as suas coisas e do modelo de vida cultivados até aquele momento, quando precisa adotar uma posição de vingança e justiça diante do que fizeram com a sua esposa e filha. Em 1974, o cineasta Michael Winner dirigiu a primeira versão cinematográfica da obra, película icônica, apesar de não ser perfeita, com Charles Bronson no papel principal. O sucesso de público e o peso da narrativa deu origem à franquia Desejo de Matar, que nesta produção de 2018, assinada por Eli Roth, traz uma leitura bastante diferente, com menos conteúdo, menos trabalho de personagens e, o mais frustrante de todos, menos violência. Se levarmos em conta que é um filme do Eli Roth para uma franquia originalmente violenta. Desejo de Matar é um ponto curioso na filmografia do Eli Roth, em que suas três safras anteriores procurou mudar, dentro do possível, o seu estilo de dirigir. Assim, temos os filmes O Albergue 2, lançado em 2007, Canibais, lançado em 2013 e Bata Antes de Entrar, lançado em 2015, até Desejo de Matar, tentativas diferentes de abordar ambientes com muita morte, tripas e miolos voando na tela em algum suspense mesclado com diferentes nuances ou mesmo subgêneros de terror. Dead Wish, porém, é um filme de ação envolvendo uma investigação policial e um drama familiar
para dar suporte ao protagonista e que parece não cair bem no jeitão "eu estou aqui para te deixar chocado" do diretor. Eli Roth passou muito tempo com os detetives da polícia de Chicago para obter os detalhes do distrito policial. No filme, no canto de um quadro de um caso de homicídio em aberto, aparece um cartão que diz: "Vamos precisar de um quadro maior." Uma referência à famosa frase do filme Tubarão, lançado em 1975: "Você vai precisar de um barco maior." Isso foi algo que Eli Roth realmente viu em um quadro no escritório do capitão da polícia. No filme, o personagem de Bruce Willis aprende a disparar uma Glock assistindo a um programa do YouTube chamado Full Metal Tetris, apresentado pelo boina verde real Shane Vance. Eli Roth nomeou o programa como uma homenagem ao Vincent D'Onofrio e estrelou o filme Nascido para Matar, dirigido pelo cineasta Stanley Kubrick, ao qual o título original é Full Metal Jacket. Esta versão de Desejo de Matar foi idealizado originalmente pelo roteirista Joey Carnahan em 2012. O filme seria protagonizado por Liam Neeson e Frank Grillo. No entanto, Joey Carnahan retirou-se da produção quando o estúdio preferiu escalar Bruce Willis para interpretar o papel principal, Paul Kersey, em vez do Liam Neeson. Em Desejo de Matar, lançado em 1974, Paul Kersey, interpretado pelo Charles Bronson, é um arquiteto. Já nesta nova versão de Desejo de Matar, de 2018, Paul Kersey, interpretado pelo Bruce Willis, é um cirurgião médico. Quando o filme original Desejo de Matar foi produzido e lançado em 1974, a cidade de Nova York era a capital dos assassinatos dos Estados Unidos e tinha uma das maiores taxas de criminalidade. Quando esta versão de 2018 foi produzida, a taxa de homicídios e a taxa de criminalidade caíram significativamente na cidade de Nova York e Chicago. Charles Bronson foi considerado para interpretar o papel do John McClane no filme Duro de Matar, lançado em 1988, mas ele estava sob contrato com a The Canyon Group Inc. na época, então o papel foi para o Bruce Willis. Bruce Willis reprisou o papel de Paul Kersey no filme Desejo de Matar, lançado em 2018, originalmente interpretado por Charles Bronson em Desejo de Matar, lançado em 1974. We'll be right back.